gente, tudo bom? Hoje eu tô aqui pra fazer esta unha aqui, que é especial para unhas curtas, né? Ela dá uma alongada e ela é bem fofinha, né? Eu cortei minhas unhas especialmente pra fazer esse tutorial, hein? Coragem. Espero que vocês gostem, gente. Se inscreve aí no meu canal e dá um joinha no vídeo. E me segue lá no blog, que praticamente todos os dias eu tô postando novidades e novos esmaltes pra vocês. Um beijo e até o próximo tutorial. Tchau! Bom, gente, vamos começar. Primeiramente, vamos fazer essa parte aqui que é na francesinha, na diagonal. Vou usar esse esmalte aqui da Ellen Gold, que é o francesinha, né? Como dá pra ver. Você vai pegar um pouco do branco e vai fazer um risco, tipo uma francesinha na diagonal. Primeiro, deixa eu falar aqui. Eu já pintei a unha. Pra dar um fundinho meio branquinho, eu usei esse esmalte aqui da Big Universo, que é o Lira. Muito bonitinho. Pra dar um fundinho assim, tá vendo? Pega o branco. Faz um risco na diagonal. Faz curtinho. Dependendo do tamanho que a sua unha tá, né? Lógico. Pra ter espaço pra fazer o resto da decorada. Vai até acabar. Assim, né? Continuando com o branco, agora a gente vai fazer esses risquinhos. Você pega um pouquinho do branco. Vou usar esse pincel aqui, ó. Que ele é o tamanho médio da Marco Boni. Vou pegar o meu potinho. Colocar um pouquinho do branco para fazer o risquinho. Aí você vai pegar um pouquinho assim no pincel. Deixa o pincel bem retinho, tá, gente? Pega um pouquinho. Deixa ele bem sem nenhuma pontinha. E você vai fazer o risco de uma vez, não vai parar, porque se você parar, ele pode ficar errado. Vai até o final. Viram? Assim, né? Continuando com o branco, aí você vai na mesma unha, na mesma unha não, com o mesmo pincel. Vai pegar mais um pouquinho do branco para fazer o segundo risco. Também fazer de uma vez só para ele não dar errado. No canto externo, você vai fazer um risco branco. Vai até o final. Meu, se acontecer isso, deve ficar sem esmalte, você preenche. E agora vamos para o último risquinho, que é o risquinho azul. Bom, gente, para o risquinho azul eu vou usar este esmalte da Colorama, que é o azul celeste. Esse é um tonzinho bem clarinho. Com o mesmo esmalte da Marco Boni, eu vou pegar um pouquinho do azul e vou fazer a mesma coisa que eu fiz com o branco. Só fazer um risquinho mesmo até o outro risquinho branco sem ultrapassar, tá? Do ladinho dele. Termina. Se no final ficar assim um pouquinho mais clarinho, você vem com um pouquinho mais de esmalte e completa. Vai até aqui sem ultrapassar. Ficou bonito, né? Bom, gente, foi assim que a unha ficou, ó. Deixa eu dar um zoom pra vocês verem. E assim que a minha ficou, minha unha tá curtinha, né?
especial para unhas curtas, mas claro, se você tiver a unha comprida também vai ficar bonito. Eu fiz ela com as unhas compridas e ficou bonito, mas eu achei que para unhas curtas esse tipo de unha ele fica mais bonito, porque parece que ele dá uma alongada na unha. Bom, meninas, foi este tutorial. Eu espero realmente que vocês tenham gostado. Um beijo e até a próxima. Tchau!